don't want to sing a song to you, baby. You know the place is burning down. Well, I'm a big, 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 big baby. I'm a wah, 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 wah baby. I'm a big, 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 big baby. I'm a wah, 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 wah baby. Big baby, big baby, big baby, big baby, wah, baby, wah, baby, wah, baby, wah. E aí, seus putos, Drago aqui na área para gravando para vocês Hazard Ops. E eu estou aqui porque vocês vão ver que está bem interessante porque deixa eu tentar lembrar minha senha. Nessa não. Acho que é essa aqui. Também não. E é, essa aqui mesmo. Faz tanto tempo que eu não entro aqui. Está aqui, ó, Dragoa. Eu participei do Closed Beta, no caso, que teve desse jogo, e a roupinha bonitinha da caveirinha, que é a Fish Blood deles, né? E eu vou mostrar para vocês uma coisa inédita, uma coisa lindona que eu esperei. Ah, como é que tá bonitinho? O verso. Ó, a Resul já tá aqui, ó. Coisas pra galera que eu tô vendo aqui, vendo flores. E aí? Já tô gravando, eu tô. É, no caso, ó, é exatamente isso aqui, ó. Vou seguir, deixa eu ver logo como é que tá os meus equipamentos. Eu tenho essa K aqui, ó, desde o começo do jogo. Eu sou pobre, galera, aqui eu não tenho nada, eu sou muito pobre, pobre, pobre mesmo. Eu não vou nem comprar nada que eu não tenho dinheiro, eu sou logo na fúria, na fúria lá. Eu vi aqui a Join Room. Aqui está Seat of God. Esse aqui, galera, é o Resu, né? É o nosso chegadozinho. É o, pra quem conhece, é o Sunako-chan do NA. Ele vai me ajudar a mostrar pra vocês Seat of God. Olha só que mapa é. É a favelona, pô. É a favelona do Rio de Janeiro, caralho. Olha o Cristo Redentor lá na casa do caralho ali, ó. É muita zoeira, cara. Este mapa é uma lenda. Pra quem jogou CS, né? Ó. Ó, esse mapa é dentro da favela, galera. É muita onda por causa disso. Olha os cantos que tem pra se embrenhar. Olha os tijolos no meio do mapa. Tozinho aqui. Olha lá em cima lá do morro. Traficante. Traficante do morro ali. Olha o Cristo na casa do caralho ali, ó. Olha que resenha, velho. Bora, vamos. Meu ping, ó, 260. O ping dos brasileiros no Hazard Ops é uma bocha mesmo, entendeu? Ó, vamos lá, tô no bar, tô no bar. Aí tá indo no barzinho aqui, não faço a menor ideia onde é que tá as coisas desse mapa. Ó, aí tá por aqui, ó. Ó. Tá aqui. Toma, seu puto! Vem atirar outro minha cara, eu não sei onde é que nada aqui. Não faço a menor ideia onde é que é as coisas. Toma os ingradantes. Estou aqui nas garrafas. As caixas. Ah. O bom que a gente pode dizer assim pra a galera. Olha, eu tô aqui, ó. Toma. Ai! Ah! Leque! Leque, caralho! Onde é que ele nasce aqui? Pra ser mais exato. Ele tá perguntando que AK é essa aqui. Essa aqui é a AK do. No Closed Beta, a Tiger. Ai! Ui, aqui não tem saída, fodeu. Onde é que. Olha a trela e a sombra!
d'água, tem duas caixas d'água aqui. Quer dizer, três, quatro caixas d'água. Eu não faço nem ideia daquele raio. Era pra tirar com 13 pig. Às vezes de pico pra competir com a HK Eagle, ele tá. Olha, HK Eagle. E olha só onde é que você tá. Ah, velho, tá caperando. Que leque do... Caralho! 320 pique. Caralho, velho, tu viu isso? Olha, 200 dá pique 320 aqui, do nada. Fecha a internet. Saiu vivo. Correu no lag. Porque eu tô acostumado a jogar no lag, caralho. Tem que pegar ele na surpresa pra atender. Sei lá. Ai, tá aqui, ó. Da porra, é praticamente impossível competir com esse lag todo. O tiro não pega, não. Ih, vai pra trocação. Onde é que sobe aqui? Acho que é aqui. É aqui mesmo. Revive me! Dá. Revive o caralho, vai. I'll take that. Eu já entendi esse mapa. No caso, ele nasce aqui. Nessa área aqui. Ele tem um tempo pra ir pra ali. Nossa, que lag! Velho, é muito lag, não tem comparação, não tem como trocar tiro. É tipo, arma de rifle, a rifle de assalto não serve aqui nesse jogo, porque não tem hitmaker. O hitmarker desse jogo é uma merda. Não tem marcação de tiro essa bosta. Praticamente você tem que ser sem dedo. E ele camperando. Aí. Eu devia ter pego uma arminha do cidadão. E logo a AK precisa de conexão decente e fudeu. Ah, ele atira. Ele tá. Ele atira. Ele não fica parado, pô. Quando eu morri, ele não fica parado no lugar. Olha lá ele. E eu não tenho granada, galera. Não tenho. Eu tô traumatizado. Ó, viu? Peguei de marca, depois é isso, né? Minha AK você não aguenta não, nem pegue minha AK que você vai passar vergonha. Eu vou ficar aqui mesmo, só pra ver. Olha um cantinho bonitinho pra bugar aqui, velho. Só saiu sangue, viu?
ver quem é aqui. Caralho, só faz sangue. Como é que sofre nessa porra aqui? Ai! Aqui. Ó, as casas, velho, de jogo. Que resenha, velho. Olha lá, olha lá. Nossa, eu morri de trás da parede, velho. Nossa, o ruim desse jogo, galera, o Hazard Ops, é exatamente esse, o Ping. O Ping é uma bela de uma bosta. Aqui, quem joga aqui, só pode ter probleminha. Mas eu gostei desse update, galera, então por isso que eu tô fazendo aqui esse vídeo. Ó, queima a roupa, eu acerrei tudo. Queima a roupa, eu errei tudo. É praticamente impossível errar tiro. Mas, fim de 300. Terra. Tem 60 pontos de ping a menos do que eu, por isso que ele tá tendo essa vantagem, tá vendo? É praticamente impossível pra mim competir, tá ligado? Só se ele for muito ruim mesmo, tá ligado? Só se for um aguento mental, tá? Que esse cara que dá 10 tiros e erra 9. Porque até se ele acertar poucos, o pouco que ele acertar, ele vai... Qual, né? Não tem competição, é muito lag. Ó, e tem mais de aguento mental jogando, ó. Cara, com 290 de ping. Só pode ser doente, velho. Se eu tivesse pra jogar na porra do jogo desse. Eu só fiz, galera, por causa desse mapa. O cara pegou dó ainda. Eita, isso é burro. É, eu só fiz por causa desse mapa, galera. Não joguem essa bosta que vocês vão se foder. É ping muito alto. Mas tá aí. Valeu, galera. Era só isso. Valeuzão pelo vídeo. Espero que vocês gostem desse mapa aí. Mas tentem jogar, né? Se vocês quiserem, pode ter sorte aqui no Sunaco e conseguir ficar com 240 de ping. Tá ligado? Que é um ping ruim, muito ruim, mas é um ping pelo menos que quer brincar, brinca. Meu ping já foi melhor. No início desse server, ele foi 220 no início do server. Agora tá uma bosta. Não sei se é porque minha conexão também tá uma bosta aqui. Mas em todo caso, tá aí. Valeu, abração! Tá bom! 3 AT no pé, olha essa ideia.